O que que deu em você, Zeca? Você tem que esquecer a Nelinha de uma vez por todas. Eu não posso. É a mulher que eu amo. Ela é sua irmã. Você pare com isso. Eu não posso. Ela tá sofrendo, mãe. Você não pode sair acusando o Leal assim de tudo. Ele jamais faria qualquer coisa contra a Vivi. Olha aqui. A cada dia que passa, eu odeio mais esse homem. Você não pode odiar. Ele é seu pai. Gente, tá dando pra ouvir lá de fora. Que história é essa? De pai do Zeca? Que pai? Você ouviu errado. Olha só, desculpa, dona Elia, mas eu ouvi muito bem a senhora dizendo é o seu pai, Zeca. Oh. Zeca, eu sou sua noiva, eu tenho direito de saber. Olha, Kinara, eu trabalhei o dia todo, eu tô cansado. Eu vou tomar um banho, depois a gente conversa. Olha, você não vai me dar uma explicação? Nara, não se mete em assunto de mãe e filho. Vocês dois estão me escondendo alguma coisa. Mas eu vou descobrir.